Sou o Lenny. Ah, amiguinho, eu te assustei. Foi mal. Acorda, acorda. Olha só, não esquenta não. Eu tiro você daí rapidinho. É só aprender a respiração, minhoquinha. Ô, Lenny! Ah, tô indo, Frank! Anda logo, o papai tá esperando. Espera. Consegui. Isso, amiguinho, vai. Curta sua liberdade. Foge, vai, foge logo. Você quase me matou do coração. O que está fazendo? O quê? Eu só estava... pegando flores pra você. Oh, mamãe disse que é feio bater. Ai! A mamãe não tá aqui. Não. Para. Ai, essa música me dá arrepios. Mas como assim? É a nossa música, Tem. Eles já foram. Jura? Bom dia, Recife Zona Norte. Eu sou Kate Kurt, corrente de notícias. Nós recebemos a confirmação oficial de que os tubarões já foram. Eu repito, os tubarões já foram. Don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Don't worry about a thing. Obrigada, Kate. Um congestionamento na rodovia Atlântica. Foi uma cavalinha que capotou. As autoridades estão tentando acalmar a vítima. Peguem os celulares e liguem para os seus chefes. Vão se atrasar. Sai da frente que eu quero passar. Não grita comigo, eu sou filho da tua lama. É falsa. Falsa? Eu trabalhei 8 anos nela. Vejam esta noite uma matéria especial. Por quanto tempo nosso Recife ficará sitiado? Não existe um herói entre nós? Alguém que possa acabar com a ameaça dos tubarões?